Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O ressuscitado vive entre nós. Amado ouvinte do programa Oração da Manhã, aqui da nossa Diocese de Formosa, você também que nos acompanha de outras localidades, como é bom estarmos juntos. Hoje, dia do Senhor, dia maravilhoso, domingo é a nossa Páscoa semanal. Queremos, mais do que nunca, estar em prontidão e unidos a nosso Senhor nesta caminhada de fé sobre a terra. É muito bonito ser cristão. Nós já estamos caminhando para o final do ano litúrgico, hoje 32º domingo, mais dois domingos e então encerraremos o ano litúrgico da Igreja e vamos dar início ao novo ano litúrgico com o advento do Senhor. A liturgia, ela é cíclica, ela vai nos introduzindo dentro desse dinamismo da história no tempo, na nossa caminhada neste mundo rumo ao céu. Não deixe de participar da Santa Missa no dia de hoje, de assistir à missa com grande espírito de piedade. Como é bom estar na presença de Deus. Eu quero falar com você no dia de hoje um pouquinho sobre esse zelo espiritual do nosso interior, da nossa espiritualidade. Nós precisamos aprender com os santos. Aliás, a nossa caminhada espiritual, ela é sempre uma luta. Quando atendemos as pessoas em direção espiritual, às vezes pessoas muito santas, que a gente fica até com vergonha de atender essas pessoas que têm uma espiritualidade, uma vivência espiritual, moral tão elevada, mas elas realmente tratam na direção espiritual das suas fraquezas, das suas debilidades, das suas lutas, pois o cristão trava dioturnamente uma luta pela vida espiritual. Não é nada fácil, é preciso contar com a graça divina, com o poder da oração, com a intercessão dos outros, com os sacramentos, para que possamos manter nossos passos no trieiro, no caminho das virtudes. Santa Catarina de Sena foi uma vez horrivelmente atormentada pelo demônio durante 3 dias. Com fortes tentações impuras. Imagina onde o diabo foi tentar a vida da santa, na sua castidade, na sua pureza. Apareceu-lhe então o Senhor para consolá-la, e ela perguntou-lhe: "Mas onde estivestes, meu Senhor, durante esses 3 dias? Jesus respondeu-lhe: "Dentro do teu coração, dando-te força para resistires à tentação." E o Senhor deu-lhe a conhecer que o seu coração estava, depois da tentação, mais puro do que antes. Veja que passagem linda da vida de Santa Catarina de Sena. Uma santa tão poderosa, reformadora da Igreja, que colaborou enormemente com a Igreja que passava por crises tão grandes. Hoje também nós vemos a nossa Igreja que passa por crises difíceis, não no mistério dela, porque a Igreja é santa, ela é perfeita, mas na turbulência do coração dos seus filhos. Aí você tem tanta gente que quer uma Igreja diferente, até dentro do sínodo convocado pelo Santo Padre, o Papa Francisco. Tanta gente que quer, nós temos que mudar a Igreja, temos que adaptar a Igreja ao mundo, a gente precisa ordenar as mulheres padres, precisamos dar a bênção da união das pessoas de mesmo sexo, é preciso mudar esse estilo da Igreja, a gente precisa ser uma Igreja mais aberta, deixar de falar do pecado, essas coisas, nem tudo é pecado. A gente tem essas pessoas com esses pensamentos nos nossos tempos. E muitas delas estão lá dentro do sínodo. E muitas pessoas ficam preocupadas.
Será que essas ideias vão vencer? Não vão. Porque o Papa, ele é assistido pelo Espírito Santo e não vai. Vocês lembram do sino da Amazônia, que tinha tanta coisa, tantas propostas. Passado o sínodo, o Santo Padre fez a exortação, querida Amazônia, e não teve nada disso aprovado. Como também neste, podem aguardar. O ano que vem, em outubro, nós vamos terminar o sínodo e todas essas loucuras que muita gente quer já estão caindo por terra. Eu já começo a escutar vozes que começam a ficarem chateadas porque as conclusões atuais do sínodo, que tem muita coisa bamba, não contemplou estas grandes e terríveis mudanças que querem fazer. A igreja não é nossa, a igreja é guiada pelo Espírito Santo, e o Papa, na hora de agir, ele sempre vai agir de acordo com o que o Espírito Santo quer dizer às igrejas. E é importante a gente pensar o que o Espírito Santo quer dizer à minha paróquia, à minha comunidade, à minha família, ao meu coração. E neste domingo, o Senhor está nos convidando à vigilância. Nós devemos ser como aquelas virgens que fala no Evangelho de hoje, previdentes, que levaram o óleo sobejo com fartura para a vigília de espera pelo Senhor. Quem não vigia, quem não espera por Cristo, é tomado pelo maligno. Santa Catarina de Sena teve tentações 3 dias na área da sua sexualidade, da sua pureza. Vocês imaginam hoje, naquele tempo de Santa Catarina, Idade Média, nós não tínhamos internet, não tinha nada dessas coisas, não tinha outdoor, nem pornografia. Imagina hoje. Veja que não é fácil você viver a pureza. É preciso trabalhar com fortaleza isso no coração das crianças para que elas compreendam que elas são templos do Espírito Santo para não cair nessas sujeiras e imundícias do mundo. O mundo está podre. Terrível. Isso aí vai atingindo todas as camadas da sociedade, o clero, seminaristas, religiosos, famílias, jovens, crianças, casais, adultos, idosos. A tentação está aí. Se eu não vigiar, eu caio. O sacerdote, se não vigia, cai. O seminarista, o religioso, o pai de família, a mãe de família. Como é fácil cair? Porque a tentação está aí. Se você não tem o discernimento de dizer: isso que tá vindo no meu pensamento, esses desejos, isso não é de Deus. Isso é do maligno, isso é do demônio. A gente precisa cortar isso. Quanta gente hoje na igreja que não crê mais na existência do demônio? Ah, existe o mal, que é uma coisa assim vaga, mas não há um mal personificado, que isso é fruto de uma concepção mítica da igreja. A gente escuta uns teólogos que já foi católico, que hoje estão aí postergados, mas ainda rosna de dentro da caverna da sua antiga teologia da libertação, que vive falando essas asnices. Agora é interessante, o nosso povo não acolhe mais esses ensinamentos heréticos, essas bobagens que a gente vê aí, fruto dessa teologia vesga, nanica, desconectada da graça de Deus. O povo não vai nisso mais. As redes sociais deu voz à doutrina da igreja e por isso não tem mais lugar para aquele discursão atrasado, aquele discurso que durante 70 anos matou a vida espiritual da igreja, fechou os nossos seminários, fechou os noviciados. Acabou. Não tem mais lugar para isso. Não tem, pois o senso da fé do povo fiel está aí. E nós estamos vivendo, no meio de todas as turbulências, uma aurora de restauração da fé na igreja, de maneira fiel e justa, como nos tempos de Santo Atanásio, assim seja.
aclamação ao Evangelho de hoje, Mateus 24, 42, nos diz assim: é preciso vigiar, é a palavra de Jesus, e ficar de prontidão, em que dia o Senhor há de vir, não sabeis. Então, hoje, a parábola das virgens prudentes e imprevidentes trata deste assunto que nós estamos tentando meditar aqui de maneira muito simples e com a nossa limitação costumeira. É preciso a vigilância, não sabemos a hora que Deus vem. Será que nós vamos alcançar aquela epopeia extraordinária da volta de Jesus? Talvez não. Mas ele virá no momento também da nossa morte, quando do nosso julgamento pessoal. Ele virá. Eu preciso, como as virgens prudentes, estar com a lâmpada acesa e com a reserva de óleo, pois não sabemos a hora que o Senhor virá. Se hoje, se amanhã, se daqui a um ano, 10, 20, 30 mil, 15 mil, ninguém sabe. Importa que nós devemos vigiar, estar de prontidão. Você que vai à missa, vai escutar esse evangelho de hoje das virgens prudentes e imprevidentes, e o sacerdote vai pregar sobre isso, para nos alertar acerca da necessidade de vigilância. Agora, quem vigia procura não cair no calabouço ilusório das tentações. As tentações são muitas: a tentação dos vícios, a tentação da carne, a tentação da frieza espiritual, do distanciamento das coisas de Deus. Eu garanto que há pessoas agora escutando este programa que há muitos anos não vão mais uma missa, não vigiou. É preciso retomar esse caminho. Nós não podemos comportar como os pagãos. É preciso retomar o caminho. Nós não somos pagãos, nós somos cristãos. Fugir às ocasiões de pecado, evitar as más companhias, principalmente os jovens adolescentes, precisam escutar o pai e a mãe quando diz: esse menino, essa menina não é bom para a sua companhia. E a gente precisa ter a obediência. Quando eu obedeço, eu vigio. Quando eu sou estúpido, quando eu cultivo no meu coração essas tentações burras de desobedecer aos pais, eu vou caindo, vou entrando nesse marasmo, nesse perigo, nesse caminho de desgraça, de misérias, que me leva à perdição da minha fé. Vigiai e orai. Pensa nisso hoje, prezado ouvinte. Chega um pouquinho antes da missa para a sua adoração ao Santíssimo e peça ao Nosso Senhor para te mostrar onde está faltando vigilância no seu coração, pois o zelo da sua alma depende de você, com a sua fé, com a sua renúncia, com a sua moderação, com a sua ascese, sacrifício, penitência, jejum, vigília, confissão e etc. Que Deus nos ajude a preservar a nossa alma do nada do demônio, que parece ser tudo, mas é nada. Nós queremos tomar posse do tudo de Deus em nós, pois aí sim nós encontramos o verdadeiro e real sentido para nossas vidas. Pai Santo, Deus de bondade, abençoa o dia que nós estamos vivendo, a Páscoa. Abençoa as famílias, nossos ouvintes, nossas paróquias, dioceses, comunidades, nossos sacerdotes, nossas famílias todas, lideranças, diáconos, seminaristas religiosos, nossos jovens, adolescentes e crianças. Derrama, Senhor, esse rio de água viva no coração de todos nós, para que possamos vigiar sempre e nunca cairmos na tentação. Amém. Pela intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Tenha um abençoado dia do Senhor e até amanhã, se Ele nos permitir.
às 21h, aqui no nosso canal, a oração da noite. Não deixe de participar conosco.